Olá galera do YouTube, aqui é o Isaac, esse é o Isaac. Hoje eu vou falar dos 5 melhores pais que existem. Tem os pais que são gamers, que jogam com os filhos, estudam com os filhos, faz um monte de coisa sobre tipo de jogos com os filhos. Agora tem pais que são meio rígidos, que maltratam os filhos e acham que tem direito aos filhos. O terceiro é os pais, tipo, que dão dinheiro, ajudam os filhos, ajudam os filhos, em jogos, videogames, da mesada, mas tem pais que deixam filhos trabalhando sozinho. E deixar se ferrar. Mas tem uns que são de boas, tipo, que dá oportunidade pro filho fazer o que ele quiser na vida. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostaram. Tchau. Inscreva no canal, compartilhe e comente. Se tiver mais inscrito nesse. Mais like nesse vídeo. Eu vou gravar em cada dia comemoração, um vídeo.